chorar em bom ET. Liga aí, minha mão, eu faço você chorar. Tua mãe que não deixa tempo acordar aí. Só passa um. Quem acha que mandou melhor aqui foi meu mano Miguel. Levanta a mão e faz barulho aí. Mas quem acha que levou essa aqui foi meu mano Alan? Alan? O Pedro tá chorando porque eu bati nele. Miguel? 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 No próximo five.